Sofia, corre! Manda chuva, olha. Vem trancada aí, ó. Corre, Sofia, corre! Ó, galera, é desse jeito, galera. Mas primeiro, galerinha, curte, comenta, aperta no coraçãozinho, tamo junto e misturado. Cuida, chama. Não, minha filha. Tá amarrado no nome de Jesus. Valeu, meu Deus. Não diga isso não. E o que é que ela vai dizer? Valeu, galerinha. Tamo junto e já era, pai. Cuida.